amados homens, que viestes de todos os recantos das nossas dioceses. Boa noite a todos. Boa noite. Aqui nos reunimos com o amor de Cristo, para juntos, de corações unidos e jubilosos, escutarmos, celebrarmos e testemunharmos a nossa fé, viemos de perto e de longe, das aldeias e das cidades, porque nos sentimos atraídos pela luz da Páscoa, que não cessa de nos encantar e embelezar as nossas vidas. De facto, Cristo, nossa Páscoa, é o caminho, a verdade e a vida. E Ele, cujo exemplo de vida, continua a renovar a face da terra, a operar a revolução do amor, dando um novo sentido à vida em sociedade, à nossa história, à natureza e à esperança que nos anima, que anima o nosso viver cotidiano. A Ele, toda honra e glória pelos séculos sem fim. Amados irmãos, estamos a chegar ao final de mais um ano litúrgico, com a celebração do próximo domingo, Solenidade de Cristo, Rei do Universo, Dia Mundial da Cultura Católica, nós encerraremos o tempo daremos início a um novo ano, ciclo A. Como acontece no final de um ano, é tempo de fazer um balanço e traçar metas futuras, vislumbrar um novo tempo e novas esperanças, para não repetir os erros do passado e ir melhorando na missão nossos compromissos. Por essa razão, a liturgia deste domingo traz elementos escatológicos para a nossa reflexão e nos ajuda a nos preparar para o novo ano litúrgico que em breve iniciará com o Advento. A liturgia da palavra de hoje lança-nos para o futuro, para o fim dos tempos, o dia do Senhor, o fim das aparências e do fascínio das coisas temporais. É a primeira leitura da profecia de Malaquias, fala da vinda de um tempo abrasador que destrói o que não é bom, preserva o que é bom. No referido tempo, os primeiros a serem destruídos serão os soberbos, os ímpios. Uma brecha que passa, pensam ser maiores que Deus e agem como se Deus não existisse. Serão destruídos, como vimos, como palha. São palavras que nos amedrontam? Acho que não. Pelo contrário, nos animam a sermos firmes e perseverantes na prática do bem e das boas obras. Vivemos habitualmente segundo as virtudes que brotam de Deus e do nosso viver social, deixando para trás tudo o que nos leva à arrogância, prepotência e a comportamentos que revelam falta de humildade e que adiam a chegada do novo tempo. Já o Santo Evangelho nos chama a atenção para as coisas essenciais, para a vida do Reino.
inicia o texto que acabamos de escutar, mostrando pessoas deslumbradas com a beleza do templo, enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Coisa que é comum entre nós. Todos nós nos encantamos com belas igrejas e há os que produzem sua visão religiosa nestas questões estéticas e arquitetónicas. Tanto é assim que fiéis há que se preocupam mais em cuidar do templo material, do edifício, do que dos templos vivos que somos nós mesmos enquanto pessoas, investindo mais em obras do que na conversão, na formação espiritual. Quando a gestão das nossas comunidades se reduz a construções e reformas de ornamentos e a parte pastoral e espiritual fica esquecida, isto revela uma visão reducionista da Igreja e da sua própria missão. Tenhamos presente que a verdadeira Igreja somos nós, as pedras vivas. Estas pedras que devem, de facto, melhorar dia após dia no seu ser e no seu agir. Tendo em conta a qualidade da nossa fé, a qualidade da nossa conversão, do nosso compromisso e do nosso testemunho. Assim, diante do deslumbramento de algumas pessoas com estas questões aparentes do tempo, Jesus alerta para a finitude delas, por mais sólidas que elas possam se parecer. Neste mundo, queridos jovens, tudo passa, tudo tem fim, sobretudo os bens materiais. E é por isso que temos que saber gerir o que nós somos e o que está à nossa disposição. O sentido da nossa liberdade, o valor das nossas escolhas, o valor e a incidência do nosso agir. Tudo isto deve nos ajudar a perceber o sentido e o significado do nosso estar aqui, do nosso viver com os outros, do nosso trabalhar e do nosso esforço permanente na conversão. O que não passa, de facto, são os valores espirituais. E são exatamente esses valores que o mundo de hoje tem preguiça de cultivar. Que o mundo de hoje não quer oferecer numa proposta de salvação e de realização das pessoas. Ao afirmar que dias virão em que não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído, Jesus assusta, sim, os seus ouvintes, mas é realista e profeta a sua visão. Assustávamos com estas palavras porque estávamos habituados a colocar a nossa fé e confiança nas coisas passageiras, vulgares e periféricas. Descuidávamos das coisas e valores eternos, esses valores que dignificam o nosso ser pessoas. Quantos de nós ficamos presos às coisas ilusórias e nos desgastamos com elas e o que é essencial fica esquecido ou em segundo plano? Colocamos a nossa confiança coisas passageiras, idolatrando o poder, idolatrando o dinheiro, idolatrando o prazer, idolatrando a fama. Sim, investimos mais.
Investimos mais nestes aspectos em detrimento da vida espiritual, da vida comprometida com Cristo e com os irmãos, promovendo assim personalidades fracas e ocas. Personalidades que não assumem os valores autênticos, temem Deus. E aqui emergem as consciências farisaicas, porque assentes na hipocrisia, na falsidade, inteligências fechadas e autorreferenciais, que não sabem apreciar bem os outros, que não sabem apreciar a beleza dos outros, que não sabem apreciar o valor dos outros. Enfim, promovemos com este modo de ser e de viver pessoas vazias do sentido do outro e da sua dignidade. Não apreciamos a beleza do outro. Não apreciamos o bem que o outro representa para mim. E quanto mais bem promover, mais incomoda, mais se faz para o abafar, para o aniquilar, para o silenciar. E é este o nosso modo de viver que não incentiva este bem-querer, este bem-fazer, este bem-ser, este bem-promover. O bem comum que a todos deve realizar e satisfazer. Isto revela, como é óbvio, que fazemos mau uso da nossa liberdade. Não vivemos na base da responsabilidade, da verdade, da beleza e do bem supremo. Há, portanto, uma inversão de marcha a fazer. Há uma nova perspectiva de vida a propor. E isto depende de nós, jovens cristãos católicos. E é por isso que nós não devemos nos acanhar em manifestar a alegria da nossa fé. Não devemos nos acanhar em manifestar a beleza de nosso ser jovens cristãos. Não devemos nos acanhar de apresentar o rosto de Cristo, nosso caminho, nossa verdade e nossa vida. Amados jovens, não gastemos o nosso tempo com banalidades, ouvimos São Paulo para nos aconselhar. Não gastemos o nosso tempo com a ditadura. Nós vivemos muito de mentiras, consumimos muita mentira e perdemos tempo com isto. Passamos vida a consumir os pecados alheios, vidas alheias, serenidades alheias. Passamos vida a nos humilhar daquilo que os outros fazem de abominável. E nós engordamos com este bicho, com este infame e com tudo aquilo que não nos ajuda em nada. É preciso não gastarmos o tempo com a cultura do imediatismo, do descartável, do desumano, do relativismo ético, da perversão e do utilitarismo. Se há tempo a gastar dos jovens, gastemos-lo sim no cultivo da nossa nobreza como pessoas. Nobreza como pessoas. Na elevação do nosso perfil de jovens cristãos e cidadãos comprometidos com as grandes causas. Na construção de povos que interliguem e unam profissões, inteligências, vontades, povos e culturas.
e o tempo urge. O tempo é breve e o nosso tempo não é tanto o tempo cronológico, é o tempo em fato graça, kairos, a oportunidade única, o tempo único do pecado, no qual devo saber encarnar o que de mais nobre, o que de mais digno, o que de mais belo eu sou e posso oferecer aos meus irmãos. Previnamos-nos dos lixos culturais que dia e noite intoxicam o nosso viver social. As sugestões do maligno estão sempre diante de nós. Temos que estar atentos e vigilantes, fazendo-nos perder o foco da nossa existência e de tudo aquilo que nos distrai, mantendo-nos no aquém da nossa divindade e da nossa vida espiritual. Enfim, diante desta situação de uma vida centralizada no material, as pessoas perguntam: quando acontecerá tudo isto? Quando é que esta destruição vai aparecer? A destruição aqui, queridos jovens, tem sentido o fim de tudo aquilo que representa mera carência. Quando nós não temos um ideal no qual gastar a nossa vida e a nossa existência, o que tem de ficar é o essencial, ou seja, as coisas de Deus e não as coisas aparentes. Uma mata morisca sempre gostava de dizer: o melhor banco onde devemos investir é Deus. É lá onde devemos investir tudo aquilo que nós somos como riqueza. Tudo aquilo que nós somos como cristãos. Quem deposita em Deus sabe que não vai perder nada. Pelo contrário, tem como ganhar. Deus não quer uma igreja de aparência, nem tampouco jovens de aparência. Jovens faz por conta. Deus quer uma igreja testemunha do seu amor. Uma igreja com conversões pessoais e pastorais. Temos que ter a coragem de dar cara aos caros jovens. Coragem de dizer não ao maligno. Não ao pecado, não ao ódio, à violência, à divisão e a tudo aquilo que nos coloca de costas viradas contra Deus e contra os outros e contra a nossa felicidade e realização plena. Temos que saber dizer não. E isto requer a autenticidade do nosso ser. Requer coerência do nosso assumir os compromissos com Deus, com os outros e com nós mesmos. Jesus alerta para não confundirmos as coisas, para não sermos enganados. Muitas propostas surgem e surgirão. Muitos falsos profetas têm aparecido e aparecerão com propostas fascinantes e fáceis. Prosperidade terrena, curas e milagres ensaiados, riqueza, luz, vida fácil, maridos belos, mulheres belas, tudo isto a troco de dinheiro. Estou a falar do bairro, essa realidade que nós vivemos. E essas propostas quantas notícias ruins caem nos nossos ouvidos, de pessoas que se matam por causa de um telefone, pessoas que se envenenam por causa de um carro, por causa dos talentos que o outro manifesta e coloca à disposição de todos.
trágicas histórias horrorosas, nós não assistimos no nosso dia a dia. Sim, de facto, todos queremos a salvação, mas sem conversão autêntica. Queremos que Deus opere maravilhas nas nossas vidas. Mas quando Deus nos pede que para isto temos que percorrer este caminho, então recuamos. Vamos buscar milagres. Vamos murmurar: ah, eu encontrei a salvação. Eu encontrei a verdade. Eu lá me enfrentei. Nunca me abriram o livro da salvação. Aqui encontrei. E este é o nosso viver de superficialidade. Queremos ser ricos, sim. Ser rico é bom, é muito bom. Queremos produzir riqueza, sim, é muito bom. Mas queremos ser ricos e produzir riqueza sem trabalhar. Vivendo na ociosidade. Procurando milagres nessas igrejas que eu caí. Para que Deus me dê dinheiro, para que Deus me dê dinheiro, para que Deus me dê, São facilidades que nós buscamos. E não é possível sermos ricos e buscarmos riqueza sem a mística do trabalho, sem a mística do sacrifício. E é esta mística que Jesus Cristo nos aponta, porque sem isto nós incentivamos de fato a ociosidade, a preguiça, o parasitismo, como na comunidade dos Tessalonicenses. Por causa disto, fomentamos aquilo que o Dr. Link disse de manhã, a mentalidade franquicista. Mentalidade franquicista. É um canto que faz definhar o nosso crescimento. As nossas culturas aprisionam-nos, às vezes. E há que libertar, há que evangelizar as nossas culturas neste aspecto. Temos que ter a coragem, queridos jovens. Temos a coragem de saber que, afinal, é necessário trabalhar, é necessário mérito, é necessário talento, é necessário acreditar em mim mesmo, nas minhas capacidades, nas minhas riquezas humanas, culturais, espirituais. Eu tenho que acreditar. Não são as bichotas que me vão dar o que eu tenho. Não são os bairros que uma pessoa que nesse tempo como eu vai me dar poder, vai me dar inteligência, vai me dar consciência. E isto está estagnado. E muitos jovens falam da minha realidade no meu trabalho. Muitos jovens têm medo. Têm medo de manifestar o passado. Têm medo de manifestar os seus talentos. Têm medo de manifestar o seu poder no jovem. Muitos preferem fugir das suas famílias para viverem longe das famílias que os manietam com este desamedrontamento. Com esta mentalidade de há que ter coragem de nos fazer isto. E quando os jovens não mataram os seus pais, as suas mães, por causa das receitas diabólicas, quando os jovens não violaram as suas mães, as suas irmãs, os seus pais, por causa dessas receitas diabólicas, são campos de evangelização, são campos da nossa presença enquanto jovens cristãos. Queremos o bem, mas a partir do mal. Queremos a justiça em nós, mas a partir da corrupção da consciência e da prosperidade do ódio, da intolerância e da ganância. Queremos ser licenciados, mestres e doutores, mas comprar o nome dos certificados. É toda essa cultura da falsidade e da falsificação. Enfim, queremos ser funcionários públicos, mas sem ética nem compromisso com a cidadania. Isto quer dizer
O caminho que ele nos oferece é laborioso, cheio de sacrifícios, suor e entrega abnegada. Conforta conosco, incompreensões, perseguições e muitas contrariedades. Será vitorioso quem manter as lâmpadas da fé, esperança e caridade bem acesas e perseverar na fidelidade até ao fim. Eis um grande desafio para nós, queridos homens. Eis a urgência da qualidade da nossa fé recebida, celebrada e testemunhada. O momento é este, queridos homens. A nossa hora é este. Sim, vamos regressar para as nossas dioceses, entusiasmados por renovados em Cristo Jesus. Para que a nossa presença entre os outros seja anunciadora de tempos novos, tempos de esperança e de compromissos renovados na família, na sociedade e na igreja. Temos de nos assumir quais células vivas, motivadoras e inspiradoras. Temos de nos assumir quais protagonistas na construção do Reino de Deus, aqui e agora. Reino de verdade e de vida, Reino de santidade e de graça, Reino de justiça e de amor e de paz. Ouviremos assumindo-nos sempre, no dizer de São Paulo, como um exemplo a imitar. Um exemplo a imitar e nunca um mal a evitar. Temos de nos assumir sempre e em quaisquer circunstâncias, um exemplo a imitar. Portanto, tudo depende de nós mesmos. Na qualidade da nossa conversão, do nosso sentido de pertença e de dever e de missão também, do nosso compromisso renovador e da nossa atitude empreendedora e sonhadora. Temos de sonhar longe. É verdade que hoje as grandes utopias já não surgem tanto, mas temos, dizia Dorlin, temos de incentivá-los. Temos que ter sonhos, temos que ter utopias, temos que ter ideais. Jovens católicos de agora, onde aprender os vossos valiosos talentos? Saí ao encontro dos mais desfavorecidos, dos que se encontram nas periferias culturais, existenciais, económicas e geográficas, e nos paraísos artificiais da droga, da prostituição e do alcoolismo. Oferecei sem reserva a beleza e a riqueza humana, cultural, cívica e espiritual da vossa juventude. Vós sois uma riqueza singular, dizia São João Paulo II. Por isso, evangelizai com a vossa vida e o vosso testemunho, o mundo fascinante e ao mesmo tempo sombrio, o mundo da cultura, da política, da economia, da justiça e da ciência. Ocupai esses espaços com a qualidade do vosso testemunho cristão. Ocupai esses espaços como discípulos e discípulas de Jesus Cristo. Ocupai e evangelizai esses passos para que tudo se renove. Fazei sentir em todas as esferas da vida essa revolução do amor operada por Jesus Cristo. Fazei sentir o vosso rosto social e a incidência do vosso ser cristão. Procurai manter sempre vivos os grandes sonhos que vos conduzem a Deus através dos irmãos e os grandes ideais que vos impulsionam para a perfeição e santidade e
pelos quais vos bateis, para que Cristo vença, reine e impere. Acreditai e confiai nele e encontrareis todas as respostas às várias inquietações que vos afligem. Ele não me engana, nem desilude. Não tenhas medo, que se ainda sois um tóxico, e abrir as portas para ele. Deixai que ele entre em vós, vos molde e vos envie a exemplo da Virgem Maria. Por isso, com ela, ponhamos-nos a caminho, não para levar e semear medo, o outro, a divisão, a inimizade, a intolerância, a exclusão, a calúnia, a difamação, a intriga, o despudor, a mediocridade, a desesperança, incerteza, indolência, tribalismo e tantas outras sementes ruins que estrangulam os fundamentos da nossa sociedade e da cultura da nossa, Igreja. Mas sim, para levar e semear a alegria da vida nova em Cristo, a alegria da amizade social, Papa Francisco, tanto na verdade, a alegria do compromisso com a verdade, a justiça e paz, e a alegria da cidadania consciente, inclusiva, responsável e participativa. A alegria da fé, da esperança e da caridade, a alegria da dignidade da pessoa humana, enfim, a alegria da civilização do amor. É esta alegria que vos deve caracterizar ao celebrarmos mais um aniversário da nossa independência, com os olhos virados para o futuro de dignidade autêntica, de instituições fortes, viradas desinteressadamente para o bem dos cidadãos e da pátria, incentivadoras de um ambiente político saudável, inclusivo, ético e virado para o desenvolvimento integral de todos os cidadãos. Assim estaremos todos envolvidos na construção de uma sociedade afinada com os valores do Reino. Cristo vos envia, regressai com esta alegria às vossas presenças, às vossas famílias, aos vossos locais de trabalho. Deus vos abençoe.